Eu pinto minha aquarela em duas camadas. A primeira camada eu uso para fazer volumes, conexões de cores, fusões das tintas. Nessa parte eu trabalho com pinceladas muito carregadas e geralmente provoca acidente, e eu exploro esses acidentes a meu favor. Então, na segunda, no segundo layer, segunda camada, eu trabalho toda a parte de sombras e os acabamentos, os detalhes, os pormenores. A aquarela, para mim, ela é a técnica mais interessante que existe. A aquarela é viva. Ela trabalha em parceria com o artista. Ela é extremamente impressionante, previsível e muito prática.